Viajando para a Torre Lidiane. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. O dia está ótimo para um pouco de... Vou bater um ovo! Mal posso esperar pela luta! Cinco, quatro, três, dois, um... deixar isso aqui. Rodada um, capture o objetivo. Venham aqui, sem civilizados.
porcaria! Jogada da partida. Submeta-se à minha vontade. Essa